já de muitos é conhecida, mais moderna e atual, e também muito divertida. Ouçam bem com atenção o que vos vamos contar, mas para todos ouvirem, em silêncio têm de estar. Era uma vez uma linda carochinha, que ao varrer o chão da sua linda casinha, encontrou no chão uma grande raspadinha. Estou rica, mas que sorte! Só me falta casar, disse a carochinha. Tirou selfies para o Facebook, à procura de um par. Até melhorou o look, mas a net estava a falhar. Os likes não apareceram e então pôs-se na janela e com a sua voz tão bela, bem alto a anunciar: quem quer casar com a Carochinha? É muito rica e bonitinha! Ao ouvir esta voz tão doce, um belo leopardo que passeava na floresta aproximou-se. Olá, Carochinha! Queres casar comigo? Perguntou o leopardo. Oh, claro que não! Com essas garras enormes, ainda me riscas o chão. Xoxô, vai passear. Melhor marido hei de encontrar, respondeu a carochinha. Após o primeiro pretendente ir embora, a carochinha continuou a anunciar. Quem quer casar com a carochinha? É muito rica e bonitinha. Quero eu, disse a galinha. Não, não. Depois a minha casa ficava cheia de penas. Xoxô, vai passear. Melhor marido, hei de encontrar. E assim continuou. Nesse momento, passou um pescador. Quero eu, disse o pescador. Olá, carochinha, sou o pescador e comigo terás sempre peixe fresquinho. Não, não, depois a minha casa ficava a cheirar a peixe e o meu nariz é tão sensível. Tu não, xoxô, vai passear. Melhor marido hei de encontrar, disse a carochinha. E assim a carochinha continuou. Ai, quero casar com a carochinha. Muito rico e bonitinho! Nesse preciso momento, passeava por ali o urso. Eu é que sou o melhor marido para ti, disse o urso. Oh meu Deus, tu és um urso! Os meus tapetes ficariam cheios de pelo. Passava o resto da minha vida a varrer. Isso é que não! Xoxô! Para trás, urso peludo. Xoxô, vai passear. Melhor marido, hei de encontrar. E assim, a carochinha continuou. Quem quer casar com a carochinha? Muito rico e bonitinho. Apareceu um lutador de boxe que quis tentar a sua sorte. Disse o lutador. Isso é que não. Ainda me davas um murro na tola que ia rolar como uma bola. Xoxô, vai passear. Melhor marido hei de encontrar. E assim a carochinha continuou. Quem quer casar com a carochinha? Muito rico e bonitinho. Apareceu um lobo mau que estava armado em carapau. Sou um lobo mau
posto. Não tens nada para o almoço? Perguntou o lobo à carochinha. Tu não. Tu não. Ainda me comias o caldeirão. Xoxô, vai passear. Melhor marido hei de encontrar. E assim a carochinha continuou. Já quase desesperada e muito triste, eis que passa o rato. Olá, carochinha, eu sou o Rato João, mais conhecido por João Ratão. Ficas tão linda à janela, não queres ser a minha donzela? A ti sim, meu querido rato, como esperei por este momento. Vamos realizar o nosso casamento. Vai buscar o meu colar para toda a gente ver, pediu a carochinha. E lá foi o João Ratão buscar o colar, mas logo se distraiu com o cheiro do jantar. Este João Ratão sempre foi muito guloso. Perto do caldeirão, foi esticando o pescoço. Debruçou-se sobre ele só para provar. Coitado do João Ratão, ao caldeirão. A carochinha, farta de esperar, foi ver o que se estava a passar. E já em casa, pôs-se a procurar. Viu no jardim, na banheira e até no quarto. Mas que canseira! Mas na cozinha, no caldeirão, estava cozido o João Ratão. E muito triste a chorar, a carochinha pôs-se a gritar. Coitadinho do João Ratão, cozido e assado no caldeirão. E lá foram os amigos à carochinha perguntar. Porque chorava, e o que estava a passar? Foi o meu João que caiu no caldeirão, disse a carochinha. Que desgraça que tinha de acontecer, mas por sorte ele ia aparecer. Abraçou a carochinha toda contente e viveram felizes para todo o sempre.